O que a gente observa no estado de São Paulo é que os agricultores familiares têm menor nível de organização do que os agricultores familiares do sul do país. Então, tem menos cooperativas, menos associações. Isso também prejudica quando eles vão participar dos programas. Mas isso tudo é uma questão de você adotar políticas públicas corretas e fazer com que essa organização melhore. E, na nossa avaliação, é muito possível você colaborar através de compras públicas para o desenvolvimento da agricultura familiar em São Paulo.